estou aqui no CSGO.net com 1.500 bonus points e 1.500 dólares. Eu vou começar aqui, Zaiwu. 10 vezes Zaiwu, toma. Porra, Zaiwu! Tô com 1.700 redal. Aqui, irmão, é o seguinte. Quem quiser depositar no CSGO.net, cupom SORTE. Cupom SORTE! 40% de bônus no seu depósito. Sorteio mensal do mês de fevereiro conta com 5 facas e uma... Um detalhe, né? 5 facas, mas um mero detalhe, que é uma Alp Dragon Lore. Um mero detalhe. Acho que você prefere ganhar a faca do que a Alp Dragon Lore. É, pra participar é só depositar no CSGO.net usando o cupom SORTE no mês de fevereiro. É pedir muito? Isso daqui? É pedir muito? Aí passou de novo. Saulacal é o 0.68. 0.68 que é o bom, né? Caralho, mano, isso aqui. Tá lá! Vamos, caralho! Vamos! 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 Ah! Alp de Prince! Chama do Profi! 0.12 já pegava. Vamos! Você não pode ficar de fora do sorteio mensal do mês de fevereiro. Participe agora mesmo do sorteio de uma Dragon Lore mais 5 facas para 6 vencedores diferentes. E para participar é muito simples. Basta depositar no CSGO.net no mês de fevereiro usando o cupom SORTE, é claro. E preencha o formulário, o link está aí na descrição. Cada dólar depositado usando o cupom SORTE no CSGO.net é um ticket para você participar desse sorteio incrível. Insano. Ah, mano, e agora? Quem foi? Eu vou depositar na conta da pessoa. Vou depositar 50 dólares na conta da pessoa. Quem deu a call do 0.68 vai... Vamos ter que fazer o VAR. Vamos ter que fazer o VAR. Se tem contradição, vamos ter que fazer o VAR. Happy LOL, 0.68, segue a call. Happy LOL, 68 é seu número. Guys, vamos tentar pegar aqui ela. Ocorreu um erro. Não, mas... Vendo? Não. Não, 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 não. Deixa ela ter. Deixa ela aparecer, depois não é pega. Vamos só dar uma olhada em como que ela vai vir. Provavelmente ela vai vir dessa daqui. Minimal Wear, 3.300, ó. Essa daqui é 3.500. É, deve... Provavelmente ela deve vir essa daqui, Minimal Wear, mano. Pega lá, Bizion. Que Alp maravilhosa. Just take La Vision. Traduz a frase dela, Saulão. Pax Tibi Marci Evangelista meu. Significa obrigado por me seguirem, meus evangelistas. A paz esteja com você, Marcos, o evangelista. Mano, quanto que ela vale em real? Só de curiosidade, uma Minimal Wear, 25 mil reais. Uma Factory New, 25 mil reais. A Minimal Wear, em dinheiro real isso daqui, tá? Isso aqui é em dinheiro real, tipo cash. Toma ali. CSGO.net, cupom SORTE, 40% de bônus no seu depósito. A gente tava com 1.700, a gente gastou uns 500 dólares. 14 tiros, 0.56%. Quando a gente colocou pra 0.68, foram 2 tiros apenas. Que profit insano, CSGO.net, cupom SORTE, 40% de bônus no seu depósito. Vamos lá, clã. Vamos entrar na conta do menino que deu a call pra nós, né, do 0.... Vou depositar 50 dólares pro Happy LOL, mano. Vou depositar aqui pra ele via PicPay usando o cupom SORTE, é claro. 68 dólares, que vai virar 95. Eu vou pegar pra ele uma faca de 68 dólares. Tipo, só pra começar. Eu vou pegar pra ele essa luva. É o 68 que é o bom, né? É o 68 que é o bom? Vamos lá, mano. É, 68, acho que a gente vai ter que ir nessa outra aqui, ó. 68. Ai, beitou. Beitou fino.
Vamos. Queria que viesse antes de chegar nos 68 dólares, porque a gente teria gastado apenas o bônus pra ganhar essa luva, saca? E depois a gente ia em busca de uma faca só no bônus. Normal na cara. Caralho, veio 99245. A gente precisa de 9932. Nossa, e foi logo no comecinho, velho. 686? 686? Primeiro tiro fracassou. Fracassou. Vinha Patu, Papito! No, era só nós ter mantido no 0.68, mané. Agora, nós quer uma faca de 1.68. Foda-se. 1.68.12. Vou confiar aqui, mano. Vou confiar aqui, mano. Se a gente abaixar, tipo, pra Classic, eu acho que dá 1.68. Nessa Classic aqui, mano. Foda que a gente não vai ter tanta chance, velho. É melhor a gente abaixar esse valor da faca. A gente já pegou uma luva pra ele, calmou. Calmou. Vamos numa faquinha na moral. É, 1.68 aqui dá 1.14, mano. Caralho. Longe. Mais dois e all in, o menino falou aí, velho. Nossa senhora! Meu santo. Deus. Olha lá, ganhar uma luvinha pra ele. Tá show de bola, mano. Uma luvinha testada em campo aqui pro inscrito. Tá muito show. R$344 ela vale. Ah, ele já tem faca. Ele já tem luva também. Ele tem um inventáriozinho bem massa. Com certeza ele vai gostar dessa luvinha Hydra. Ela é bem bonita. Ela é bem bonita essa Hydra. 0.32 é a luvinha que ele ganhou. Mano, é uma luvinha bonita, velho. É uma luvinha bem da hora. Eu acho essa luvinha bem show. E vai combinar com a lore que ele tem. Aquela faca lore. Porque onde segura a faca é verde na lore. Tá vendo aqui? Linda essa faca. Linda essa faca, tá? Eita, que parola. Cupom SORTE na hora que for depositar pra ganhar 40% de bônus no depósito.